Hoje eu vou te ensinar como é fácil arrecadar dinheiro em qualquer plataforma, inclusive na nossa. Vou entrar no StarClick, que é uma plataforma que eu trabalho por links de referências, e como é que eu faço? Observe. Essa é a minha conta StarClick. Eu vou entrar e vos mostrar como é que é fácil arrecadar dinheiro. Você deve ter uma conta StarClick. Eu já ensinei aqui. Veja como é que eu ganho. Maximizei demais. Majoritariamente por links de referência. Sim, olha aqui, referencial, 17 dólares, sim, indicando pessoas, e esses links de referência estão aqui, ó, referencial, link, está aqui. Eu vou traduzir para vocês entenderem. Você paga quando indica outras pessoas para se juntarem ao StarClick? Sim, é a mesma coisa que funciona com a Milton Baloff Tecnologia. Aqui, ó, referências. Eu vou maximizar para vocês verem. O programa de referências, olha, quando você indica amigos, recebe 20% dos seus ganhos para sempre. Sim, exatamente como a StarClick, a nossa plataforma faz a mesma coisa. Então, olha aqui, ó. E note quanto é que eu tenho na minha plataforma. Eu vou diminuir, ficou muito grande. Olha os valores que eu tenho. Já tenho mais de 6 mil visualizações, 28 dólares no total, 10 dólares ganhos por referência. E como é que eu faço isso? Simples, veja comigo. Pego aqui a minha referência, né? Em referências. Vou para as minhas redes sociais, imagina, Facebook, né? Eu tenho aqui a minha página, vou acessar. Note que eu tenho uma página de mais de 40 mil seguidores. Sim, eu venho para aqui e clico algo como se inscreva e ganhe dinheiro na internet em Angola hoje. Né? Faz uma coisa bonita, cola o teu link e publica. Publicar. Publiquei o meu link em uma plataforma de mais de 40 mil seguidores. Quanto é que a plataforma pede? Vamos ver. Ganha. Vamos acessar aqui. Vamos ver a taxa. Cada 1000 visualizações paga 3 dólares. Por 1000 visualizações, 3 dólares. Achas que eu não consigo arrecadar essas 1000 visualizações numa página de 40 mil seguidores? Consigo. E muitas vezes em um dia. Sim, em um dia. E existem outras estratégias para você que não tem uma página de 1000 seguidores. Podes fazer parte de um grupo. Sim. Imagina aqui, olha. Além da página, eu estou associado a alguns grupos. É, veja que eu entro nesse grupo. Esse grupo tem mais de 300 mil seguidores. Se eu publicar o meu link aí com uma frase chamativa, eu consigo mais visualizações. A estratégia é essa. Use grupos do WhatsApp, grupos do Facebook e note. Veja o meu painel. Eu já arrecadei 6.018 visualizações. Um total de 28 dólares. Por quê? Vamos prestar atenção. Quanto é que é a taxa? 1000 visualizações, 3 dólares. Então vamos ver. 2000 visualizações, 6 dólares. 3000 visualizações, 9 dólares. Então, se 3000 visualizações são 9 dólares, 6000 visualizações equivalem a 18 dólares. Isso mesmo, 18 dólares. 18 dólares mais, por referência, ganhei 10 dólares. Então, 18 dólares mais 10 dólares, o total de 28 dólares. É fácil ganhar com essa plataforma. Pega a sua referência, coloque em grupos, coloque nas suas páginas, indique pessoas para se cadastrar.
pega os seus links encurtados, está aqui, vou novamente aqui, posso colocar aqui numa página. Veja esse vídeo incrível. Cola aí o teu link e publicas. Exatamente assim. Essa é a estratégia que você deve usar para ganhar dinheiro na internet em Angola. 1000 visualizações não é nada. Nada, nada, nada. 1000 visualizações pedidas aqui, tu arrecadas em um dia, se te dedicares. Então faça dinheiro na internet em Angola com estratégias certas. Falou para vocês, Milton Balou.